o que tem ocupado o lugar de Deus. Nós temos muitos afazeres no nosso dia a dia. Nós temos muitos contatos com as outras pessoas, muitas preocupações, e nós temos também que ter cuidado, porque alguns desses contatos, algumas dessas preocupações podem tomar o lugar de Deus no nosso coração. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo e sua Mãe Maria Santíssima, para sempre sejam louvados. Eu me chamo irmão Tarcísio Maria e estou junto com você rezando hoje o 8º dia da novena a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Acolho você que possa estar chegando hoje pela primeira vez e acolho você que está rezando desde o primeiro dia, suplicando a Nossa Senhora a graça que você vem pedindo. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Peçamos o Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Hoje nós temos uma palavra de motivação que está em Lucas, capítulo 1, versículo 48. Olhou para a humildade de sua serva. Isso é tão importante nos nossos dias porque o coração ele se orgulha de muitas coisas durante o nosso dia a dia. Nós temos um orgulho bom, no sentido de que terminamos um ofício que deveríamos terminar, fazemos um trabalho que precisaria ser feito, entregamos uma prova que deveria ter sido entregue. Então, isso é um orgulho bom, digamos assim, no nosso coração, de fazer algo que está ali na nossa responsabilidade, que nós precisamos entregar alguma coisa nesse sentido. Mas muitas vezes o nosso coração se orgulha com coisas que tomam o lugar de Deus. E é importante percebermos isso. O que tem tomado o lugar de Deus no nosso coração? Quanto tempo nós temos dado a Deus? Se você for parar agora para fazer um exame de consciência, quantas vezes você parou hoje ou nessa semana para fazer uma oração? Para dirigir uma oração a Deus? Para pedir a Ele ajuda? Isso é muito importante na nossa vida. Porque é Deus que vai nos dar o sustento para continuar e não fazer com que esqueçamos dEle. É constantemente num diálogo com um amigo que nós vamos o conhecendo. Ou você acha que você vai conhecer alguém sem conseguir dialogar, sem conseguir conversar todos os dias. Quando você chegar no céu, Deus vai olhar para você e aquele diálogo que você tinha aqui na Terra vai só continuar. É isso que Deus quer para você. Deus quer que você tenha um diálogo com Ele, por isso que Ele está lhe convidando hoje a essa oração. Essa oração vai trazer ao seu coração a necessidade de entender que eu preciso dialogar com Deus. Eu preciso falar com Deus todos os dias, por mais que seja um tempinho reduzido do meu dia, mas se eu dou aquele tempo com todo o fervor, com todo o meu coração, eu sei que Deus vai me recompensar por isso. É muito importante termos isso no nosso coração, porque muitas vezes nos afazeres do dia a dia nós esquecemos de falar com Deus. Nós esquecemos de dirigir uma prece, uma palavra a Ele e só lembramos muitas vezes um momento de dor e de dificuldade e ainda temos a ousadia de perguntar aonde está Deus. Ah, Deus me abandonou. Ah, Deus não está comigo nessa situação. Isso não é verdade. Porque muitas vezes nós fazemos o movimento de não buscarmos a Deus. Nós precisamos, e precisamos entender isso hoje. Entender que o nosso coração precisa buscar a Deus. Precisa, o nosso coração necessita da presença de Deus. Porque se não buscarmos a Deus, se não fizermos esse movimento todos os dias, nós vamos achando que Ele está nos abandonando, mas quando na verdade o caminho é o inverso. Somos nós que estamos abandonando, Mas quando na verdade o caminho é inverso. Somos nós que estamos abandonando a Deus. Deus não abandonou você. O problema que talvez tenha acontecido na sua vida é que você colocou coisas no seu coração que não agradam o coração de Deus. Você colocou coisas na sua vida, fez escolhas e decisões que desagradam o coração de Deus. E é por isso que você está aqui, filho, filha. Primeiro de tudo, Ele quer lhe dar um abraço de retorno, mas um abraço que vai trazer ao seu coração a necessidade de deixar costumes, de deixar maneiras de falar, deixar tudo aquilo que desagrada o seu coração. É por isso que a intercessão de Nossa Senhora nesta hora é muito importante. Nossa Senhora, ela vem em teu socorro, porque ela tem a humildade. O coração de Nossa Senhora exala a humildade. Se fosse possível descrever o coração de Nossa Senhora como uma cachoeira de humildade, seria pouco, porque o coração de Nossa Senhora exala a humildade. A palavra diz que Deus olhou para a humildade de sua serva. Olha só, Deus não olhou para os cabelos de Nossa Senhora, Deus não olhou para os olhos de Nossa Senhora, para as unhas de Nossa Senhora, Deus olhou para o coração, para a humildade da sua serva. Por isso que é tão importante vermos o que está no nosso coração. Deus olha o seu coração hoje, filho, filha, e diz, e pergunta, melhor dizendo, para você,
o que tem tomado o seu lugar, o lugar de Deus no seu coração. O que tem tomado o lugar de Deus são as preocupações, são os trabalhos, é o dia a dia corrido e puxado que faz com que você esqueça de Deus. É muito importante que façamos esse exame de consciência hoje, pedindo a Nossa Senhora que traga ao nosso coração essa necessidade de percebermos que precisamos todos os dias, constantemente, da presença de Deus junto de nós. E isso nós vamos conseguir através da oração. A oração que vai fazer com que o nosso coração esteja querendo estar junto de Deus. Deus quer estar junto com você. Deus quer estar constantemente ao seu lado. Basta uma decisão sua, uma decisão minha de querer essa presença dEle. Por isso eu convido você, filho, filha, a rezar comigo agora a oração para este dia, suplicando ao céu este auxílio de Nossa Senhora. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, quantas vezes me torno orgulhoso, vaidoso, confiante nas coisas que passam. Tudo isso pode ocupar o lugar de Deus em meu coração. Maria, livra-me desta tentação de trocar Deus pelas coisas da terra e descuidar da casa dele em mim. Bondosa Mãe, socorrei-me com a graça de Jesus. E a boa obra que você tem para fazer hoje é ouvir e conversar bondosamente com um idoso ou uma pessoa difícil. Talvez você tenha na sua casa alguém que você precisa conversar. Até mesmo um filho seu, uma filha sua. Alguém da sua família que você não conversa há tempos, não pergunta como está. Faça esse movimento hoje de perguntar a essa pessoa como está. Basta essa pergunta. Olá, bom dia, mande uma mensagem. Né? Olá, bom dia, boa noite, como você preferir. Como você está? Você está bem? Isso vai fazer toda a diferença. Reze comigo agora, selando com o céu esta oração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Este foi o nosso 8º dia, suplicando a Nossa Senhora as graças que você mais necessita, as intenções também que eu trago em meu coração. Por isso, eu convido você a compartilhar este vídeo, para que mais pessoas estejam junto com você e comigo, suplicando o socorro de Nossa Senhora. Um socorro certo, um socorro que traz ao nosso coração a certeza de que seremos alcançados, de que a nossa oração será ouvida diante do altar de Deus. Convido você a compartilhar e convidar mais pessoas a estar conosco amanhã, rezando o último dia da novena, a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Deus abençoe você e até amanhã, se Deus quiser.